campeonato. Você vê que o Léo Rocha faz ali o sinal, toma distância, aí vem a cobrança! Gol! Que tá acompanhando sempre a gente. Aí quando a gente revê o gol do Gugu, olha o golaço, né? No capricho. Podia ter dois Camilatos ali que não chegaria nessa bola nunca. O Estrela sai na frente com esse gol aí do Gugu. Foi o seguinte, então, Vinícius, tá acompanhando a gente aí? Você que é o homem da estatística, do Capixabão, faz um levantamento aí. Esperando a iniciativa do Real Noroeste, assistindo o Real Noroeste tocar a bola. Olha o Estrela, Gugu. Inadmissível. Olha a recuperação, Gugu partiu pra cima da marcação, vai pro meio da área, Gugu dominou, pode fazer a saída do goleiro! Gol! Do Estrela! Gugu! É o que a gente dizia, tem que apertar a saída de bola do Real Noroeste, apertou o Gugu, acreditou, foi pra cima. No meio de três, levou, trouxe pra direita, e aí, cara a cara, na saída do goleirão Neguete, só rolou pro canto esquerdo. Diminui o Estrela, faz a festa o torcedor de Cachoeiro, de novo pra você. Olha o Gugu, deixou três na saudade aí, não deu pro Neguete, né? Cara a cara, praticamente na marca do pênalti, só rolou pro canto direito ali do goleirão do Real. Diminui, faz o segundo, Estrela vai se garantindo aí na primeira divisão, Ceará. Que lambança a zaga, o sistema defensivo. Divisão, perdeu o Pedrotti, olha o Estrela. Buscando a jogada aqui no ataque, dominou. Aqui Léo Rocha, abriu, boa bola. Na esquerda, o cruzamento! Gol! Do Estrela! Gugu! O cruzamento que veio da esquerda, o Dudu sozinho dentro da pequena área. O queixo no ombro do atacante Gugu, mandando pro fundo da rede, 2-1, o Estrela tá na primeira divisão. Volta o Estrela de novo na briga pelo jogo. Da Estrela, vem Tom, lançamento na direita, é pro Iago, chegou no fundo, cruzamento pro Rafael, vai sobrar pro Gugu, gol! Tava lá o Gugu atento, esperto, pra empurrar pro fundo do gol. Só dava Estrela. Jorge Alan, olha só ele de novo. O Andy já fez dois gols hoje. Olha só a chegada do CT, passou, vai fazer um golaço! Gol! No lance, limpando, fazendo a linda jogada. Gugu, camisa número 11. Para fazer o primeiro gol, o Gugu vai trabalhando com a bola muito aqui no setor esquerdo, trabalhou, recebeu o Gugu ali pertinho da grande área, bateu no cantinho, entrou! Gol! Do CT Colatina, Gugu! Aí a cobrança rápida do escanteio, o Renzo da entrada da área, chutou em cima da marcação. E aí o Estrela vai tentar sair no contra-ataque, hein? São quatro jogadores do Estrela contra três do Vitória. Se manda pela direita aqui o Line, que prende a bola. O Léo Rocha, aí fez a tabela, colocou na frente, a finalização, saiu do gol, Camilato! A bola na pequena área, Augusto Recife de cabeça!
curta, ó, Alemão e Teco. Ia funcionando e agora a marcação do Estrela leva melhor. E toma em contra-ataque com o Le Rocha. Acelera pelo lado esquerdo, tá muito marcado, tá sozinho. Ele contra... Lateral direito do Vitória vem fazendo boas apresentações. Vem o Estrela para tentar o empate. O Gugu é quem arranca, entrega com o Léo Rocha, traz para a perna canhota, procura a melhor opção do passe. Tem um Conrado na esquerda, tentativa de enfiada de bola. A sobra é do Gugu na entrada da área, entrega na direita agora com o Iago.